Olá pessoal, na nossa aula de programação visual com Java e NetBeans, vamos dar continuidade aos nossos estudos, conhecendo alguns componentes e alguns eventos e algumas classes ou funções que iremos trabalhar com eles para manipular os dados, usando a interface gráfica do NetBeans, que é um ambiente de desenvolvimento integrado, e a linguagem de programação Java. Nessa nossa aula de número 3, vamos trabalhar com os componentes JLabel, JText e JButton, com os métodos setText e o método getText, e o evento actionPerformed. Vamos lá. Nas nossas aulas anteriores, nós criamos um projeto chamado Aula 1. Dentro desse projeto, nós criamos um outro pacote chamado telas, e dentro desse pacote telas nós criamos um JFrame chamado tela principal, o qual nós fizemos algumas alterações de nome. Essas alterações de nome que nós fizemos, e com algumas alterações de propriedades também, que podem ser vistas ou revistas acessando a opção propriedade do JFrame, e aquilo que você pode observar que está em negrito aqui foram as operações que foram as opções que foram alteradas. Não vamos voltar a esses assuntos agora. Para esse exemplo de manipulação daquelas informações, eu vou apenas colocar alguns componentes aqui que nós já falamos que vamos trabalhar com ele agora, que é o componente label, que está dentro da paleta, dentro da opção control swing. Nós vamos trabalhar com label. Nós vamos trabalhar com alguns componentes label, do tipo JLabel. Também vamos trabalhar com o JButton, não o botão alternar, tá? O JButton. Além disso, nós vamos trabalhar também com o componente campo de texto. Vamos colocá-lo aqui. Enquanto isso, eu vou explicando para vocês o que que nós vamos fazer com essa nossa aplicação. Essa aplicação é muito simples, pessoal. Nós apenas vamos fazer o seguinte: nós vamos pedir que o usuário digite alguma coisa aqui dentro, e quando ele pressionar esse botão, as informações que ele deu entrada aqui serão exibidas logo aqui embaixo, para testarmos o funcionamento e mostrar como você pode obter esses dados informados pelo usuário, como você pode estar armazenando esses dados e manipulá-los, como por exemplo colocar ele dentro de outra variável. Ok? Vamos alterar os nomes desses componentes aqui. Vamos chamar isso aqui de nome e isso aqui de idade. Como eu faço para fazer isso? Botão direito em cima do componente, editar texto, idade. Vamos alterar o nome que aparece aqui também, editar texto no botão receber dados. Ou melhor dizendo, vamos colocar aqui informar dados. Vamos ver como está ficando a nossa aplicação. Seria legal se isso aqui também não aparecesse para o usuário, não é verdade? Então vamos fazer o seguinte: vamos editar texto, vamos apagar o que está escrito aí dentro. O componente será automaticamente redimensionado, então você tem que vir aqui fazer isso. Aqui você tem a mesma coisa acontecendo. Você pode vir no editar texto e fazer isso. Ou você pode também, com o botão direito, vir aqui em propriedades. E na opção Text aqui dentro tem o mesmo valor que está lá. Então você pode simplesmente chegar aqui, apagá-lo e confirmando indo para outro campo. Veja o que acontece. Apaga também. Como o valor de entrada desse campo é um valor pequeno, referente à idade, não precisa ficar tão grande quanto o valor do componente nome ali em cima. Agora, qual componente nós vamos colocar aqui embaixo que vai exibir os dados informados pelo usuário? Novamente, nós vamos ter que trabalhar com outros JLabels. Então vamos colocar aqui um JLabel 5 e o JLabel 6. Agora nós precisamos dar nomes às nossas variáveis. Essa variável aqui e essa outra variável,
Na verdade, tudo isso aqui podem ser variáveis. Eu não preciso trabalhar com esses componentes aqui dando nome a eles. Mas necessariamente aqui também não tem uma necessidade. Mas no nosso caso, vamos sim dar nome às nossas variáveis do nosso programa, ok? Tem aqui esse componente, que é o JTextField1. Vamos clicar com o botão direito e vamos colocar aqui, alterar o nome da variável. Vamos chamá-lo aqui de nome, simplesmente. Aqui vamos chamar esse componente também de idade. E para esse botão, nós vamos chamar ele aqui de btn. Dados. btn dados. E esses dois labels que nós temos aqui, nós vamos precisar dar nome a eles. Então vamos chamar de label nome e o nosso próximo de label idade. Label idade. Ok. Olha aí como está ficando agora. Clicou aqui, o nome que foi digitado vai ser exibido aqui e a idade que foi digitada vai ser exibida aqui. Agora, seria melhor se JLabel 5 e JLabel 6 não estivessem aparecendo, concordam? Então vamos apagar essas informações daqui. Veja só o que que vai acontecer. Ele ficou meio que desaparecido ali, tá? Mas ele ainda continua. Observe onde é que eles estão. Porém, minimizados. Isso vai ter alguma interferência no nosso programa? Vamos observar. No decorrer do desenvolvimento, vocês vão ver o que vai acontecer com eles. Então, eu preciso trabalhar agora com um evento chamado Action Performed. Então, para acessar aquele evento, eu venho aqui, botão direito, em eventos. Dentro de evento, eu procuro a opção Action e Action Performed. Eu vou parar aqui dentro, aonde nós temos esse comentário automático, você pode apagar isso daqui e observe sempre se você está dentro do evento correto de acordo com o componente que você está trabalhando. No nosso caso, nós demos um nome ao nosso componente chamado btn dados e o evento é o action performance. Pois bem, estou aqui dentro dessas chaves é aonde eu devo colocar o meu código. Não esqueçam, tá? É muito comum às vezes as pessoas começam a digitar informações aqui e depois se perdem achando que o botão não está funcionando, o evento não está funcionando, porque começam a digitar qualquer coisa fora das chaves. Então observe isso aí. Pois bem, tenho dois componentes que eu quero pegar as informações dentro dele agora. Para isso, eu vou ter que criar aqui duas variáveis. Vou chamar ela de n1. Essa variável n1 vai ser responsável por pegar o valor que está dentro do componente nome. Para isso, eu preciso chamar o componente nome, não é verdade? Observe que ele já mudou de cor no NetBeans, ele ficou verde, sinal que ele já reconheceu que é o nome de um componente que está lá, nome da nossa variável, nome. E agora eu chamo o recurso responsável por obter esses dados, que é o recurso getText. Eu estou usando aqui a função do NetBeans que completa o código para a gente. Ponto e vírgula finalizou o nosso comando. O que eu estou fazendo agora? Estou pegando os dados digitados pelo usuário lá no campo nome e armazenando dentro de uma variável chamada n1. A mesma coisa eu vou fazer agora com a variável n2, porém eu vou pegar essa informação agora lá do componente idade getText. Ok? Beleza, já tenho as informações armazenadas nessas variáveis quando o usuário digitar. Agora eu quero colocar o valor de n1 dentro do label nome e o conteúdo da variável n2 dentro do label idade. Observe aqui, tá? Então vamos lá. Label, eu vou dar aqui um Ctrl barra de espaço. Ele vai mostrar para mim quais são os componentes que começam com esse conjunto de caracteres que eu digitei agora. Label. Label nome. E agora eu chamo o método responsável, a função responsável por estar colocando o valor lá.
que é o setText. SetText significa defina o texto. E o get obtém o texto. Então, com o parâmetro getText, obtém o texto do componente nome. Obtém o texto do componente idade, por exemplo. E agora eu vou fazer o seguinte: o label nome defina o nome que está dentro da variável n1 para o componente label nome. E agora label idade ponto setText n2. Então defina o texto n2 no label idade e define o texto de n1 para o componente label nome. Tranquilo isso, né? Ok, vamos ao nosso projeto e vamos ver se ele está realmente funcionando como ele deveria funcionar. Eu vou compilar a aplicação aqui agora. Ele rodou. Vou colocar aqui um nome, vou colocar aqui uma idade e vou informar dados. Ok, os valores que foram lidos aqui, que foram informados aqui agora. Volto aqui no nosso código-fonte. Deixa eu exibir novamente aqui do lado o nosso JFrame. Observe o componente nome. Peguei o texto, coloquei na variável n1. O componente idade, getText, obtive o texto dele. Obtive os dados que estão armazenados. Coloquei na variável n2. E peguei esse label aqui, que é o label nome. E usei a função setText. E passei como parâmetro para o método setText o conteúdo que está armazenado na variável n1, que foi o nome obtido do componente. A mesma coisa para a variável labelidade. Feito isso, os valores foram apresentados aqui. Muito tranquilo, não é isso? Agora você já sabe como usar o getText para receber um valor e usar o setText para colocar o valor dentro de um outro componente. Ok? Mais dúvidas, nós vamos retirando ao longo do curso. Um abraço.